Ô, gente, são 2h20 da madrugada. Tô escutando um barulho aqui. O que será que tá acontecendo, hein? O que tá vindo? Boa noite. Aqui não dá nem pra fazer a vigília noturna. Tem outro detetive aqui da madrugada? Mas que vigília que é essa que você fica debaixo do carro deitado? Eu tô investigando. Ó, esse cheiro, tá sentindo? Ó que catinga. Eu tô vendo mesmo que tá meio molhado aí no para-choque. O que será que é isso aí, hein? Se você deixar eu investigar aqui com calma, eu vou descobrir o que é isso. Mas que fedor dos infernos isso aqui, dá até dor de cabeça. O que será que pode ser, então? Então, o que aconteceu? Ai, que dor, acho que eu vou vomitar. E continua cheirando essa carniça aí. Isso aí é mijo de gato. Pronto, já estragou tudo minha investigação. Não é mijo de gato, não. É mijo de lobisomem. Não, é mijo de gato mesmo. Por que você não vai dormir? É 12h30 da madrugada, você enchendo o saco aqui? Vai dormir, rapaz. Deixa eu aqui fazer a minha vigília noturna. Mas que se tropeça aqui ninguém dorme. Não, chega. Eu vou fazer minha vigília noturna lá no meio da rua. Junto do guarda. Tchau. Ixi, que barulho desinferno de moto na rua. Não vai dar pra fazer vigília também não.